Desde o dia que eu assumi aqui o mandato, eu venho cobrando né, a, a solução e né, realização da obra ali na, no centro, na rua Miguel Torres, com a, a Rui Barbosa, no fundo ali do Colégio José de Almeida. A água ali, quando chovia, como tem chovido, a água invadia as casas e era um transtorno. Né, a, os moradores perdiam móveis, enfim. Era uma coisa horrível. E graças a Deus a prefeitura, né, final do ano, fez a obra, né, em novembro ou dezembro, se não me engano, fez a obra e ficou muito boa. A obra né, fez uma galeria maior, onde está escoando a água, mas tinha uma pequena erosão né, mais à frente. A prefeitura estancou, né, notificou o dono do imóvel e ele fez um muro, ficou muito bom, né, e a prefeitura... É, terminou a obra e agora com essa chuva, né, o muro caiu né, e começou a ruir né, o, o asfalto. E eu quero agradecer aqui a prefeitura, né, já pedi para o secretário Ederson Lopes, é, pedir uma equipe para ir lá em loco, né, para... Solucionar esse problema, ver o que pode fazer. E eu tenho certeza, a Prefeitura tem sido parceiro né, da cidade de Anápolis, dos vereador que é o fiscal do povo, né, e eu, como representante legal né, da população e principalmente daquela região ali da Vila Santa Maria Centro, né, estou atento né, para a gente fazer com que a qualidade de vida né, de cada morador né, ela seja cada vez melhor. E Vereador Delcimar Fortunato, despachante do povo, eu tô aqui, né, à disposição, né? Estamos aqui fazendo o papel do vereador, né, É propondo leis, requerimento, ofício, né, participando ativamente das comissões, né, aonde eu sou membro de três comissões, uma delas a comissão de finanças, onde nós estamos analisando os projetos né, e a coisa está acontecendo. Tenho ainda mais dois anos de mandato e nós queremos trabalhar muito pela cidade de Anápolis.